Capítulo 6: O Desafio dos Cavalgaventos. Enquanto isso, perto da base do Morro das Torres de Pedra. Um post da Liga da Justiça. Sim, eu tenho post da Mulher Maravilha, do Batman vs Superman, do Warcraft, inclusive. Do Esquadrão Suicida, do Hobbit, do Dark Souls, do Injustice 2, do Cuphead, do Overwatch, do Dying Light. É um pôster de quadrinhos qualquer da Liga da Justiça. Falei Mulher Maravilha já? Acho que sim. E de um jogo brasileiro Eternity, que acho que nem chegou a lançar ainda. A meta era colocar um pôster para cada filme que a DC lançasse, né? Mas eu ainda tô atrasado nessa coleção. Não sei, Mago. Cara, é mó burro também, quer passar de Zé Perin em toda essa base aí, mano. Não, tem do Hobbit, Senhor dos Anéis não. É um do Bilbo, um do Thorin e um do Gandalf. Chefe guerreiro, exploramos o morro como o senhor ordenou. Os humanos se entrincheiraram com suas fortificações até o topo. O que estão tramando? Se querem arranjar briga, tiveram várias oportunidades antes. Ichinelo porá, jovem chefe guerreiro. Caerne, o que você está Caerne. fazendo aqui? Nossa dívida com vocês, orcs, só pode ser paga com sangue. Viemos ajudá-los a chegar ao oráculo. No entanto, esses pele claras cobertos de metal parecem um problema. Esses pele claras são chamados de humanos. São nossos inimigos do além-mar. Parecem determinados a nos manter longe do morro. A A tropa de elite sabedoria do da outra missão. oráculo pertence a todos. Talvez as mantícoras que vivem aqui perto possam ser úteis. Elas odeiam invasores hostis. Os caras não querem deixar a gente subir o morro, velho. E na outra missão tinha a tropa de elite, faz todo sentido. Vai subir ninguém. É, até que eu ganhei um Eu level, sei sou o lá por quê. chefe guerreiro. I laugh in the face of danger. Precisa de algo? É. Pronto para trabalhar. Tauren. Agora você pode treinar Taurens no Totem Tauren. Aí o João queria Pela que eu honra. construísse Taurens na outra missão que eu nem tinha Tauren. Vou te contar, hein, João. Posso ajudar? Pronto para trabalhar. Pela honra. Fonte profanada, é isso aí. Dessa água não bebereis. Esse lugar foi profanado. Sinto que os espíritos fugiram daqui. É verdade. Como é que a gente faz eles Sim. voltarem? Mate o Khan Centauro, leve o glifo de purificação até a fonte para recuperá-la. Ok, é exatamente isso que eu vou Pesquisa fazer. concluída. Meter mais uns Grunt. E Pois não. aí. Deixar no esquema já também. Precisamos de mais lenha. Preciso de lenha, meus amigos. Vamos Sim. avançando aqui. Ih, rapaz. Não vamos não. As harpias escravizaram as mantícoras. Esteja avisado, É não, filho Wyvern. idiota. O Morro das Torres de Pedra é nosso. Nem esses brutos, nem os humanos vão sair vivos daqui. Ataquem minhas irmãs! Não, Wyvern. Wyvern não é mantícora, é? Tradução? Sim. Peraí que a rainha tá aqui. Ih, rainha, esquece que eu tô sem andar de projétil, viu? Anda! Só um segundinho. Pronto para trabalhar. Minha vida pela horda. Estamos sendo Precisamos atacados. de mais Estamos lenha. sendo atacados. Projó. Pela Desce a lenha honra. neles. Ondabu. Pronto para trabalhar. Pela honra. Ondabu. Como posso servir?
Mercado aqui. Pesquisa concluída. Estamos sendo atacados. Vida pela Horda. Tenha fé. Pela honra. Construa mais concluída. Onda. Olá. Olá. Sim. Venha cá, Grunt. Pela honra. Matem os porquinhos. Stun, pum! Shockwave, pum! Ih, esse cara meteu com o bagulho da cura aqui, mano. Maldito porco suporte, né, velho? Lock-Narash! Ninguém sobrevive. Pedra da vida, pega lá, cara. Mas concluída! Ondabu! Pois não? Sim. É, aqui é o modo arpi, aparentemente, né? Pela honra! Precisa não, de eu quero tirar ele. Não vai dar, já vou ter que clicar nele. Meus velhos olhos, mestre. Pesquisa concluída, hã? O que for, Zwop? Zug Zug. Pela onda. Pois Zug Zug. Zug Zug. Vamos logo com isso. Eu sou o chefe. Vocês já mapa custom hoje? Acho que hoje não. Hoje eu vou tentar jogar outro jogo. Tenho jogado só Warcraft ultimamente. É bom dar uma variada, né? Pela honra. Se não é especial de 900, vai ter só clipe de Warcraft. Nossa cidade está sendo Mas atacada. O que é isso, meu? Eu não acredito nisso aqui, meu. Os caras vêm me atacar aqui, velho. Tão longe e encher o saco. O que foi? Com um prazer. Não dá pra construir aí. Ondabu. Maldito, zoou minha construção. Pesquisa concluída. Como ousa, humano, fazer isso? Toma, pum. Me tirando, velho. Sim. Pode dar trabalho, por favor. Precisamos de torre. Trabalho, trabalho. Quer me atacar? Se me atacar, eu vou atacar. Pois não. Você faz aqui mais umas negocinhos aqui. Pá. Construa pilares energéticos. Pois é, eu tô pensando mesmo em dar uma adiantada na campanha da XCOM hoje. Só não sei se eu vou postar XCOM cortado, porque. Nossa, mas a XCOM 2 é muito grande, velho. Vai dar muito vídeo essa porra. Mó preguiça de cortar todas as missões, cada missãozinha. Puta, mano, mó trampo. Sim. Sua hora chegou. Os espíritos estão me olhando. A tempestade está aqui. Outra base aqui. Vingança por Zundi. Tô precisando de um retalhador mesmo, hein. Onda. Vai pegar madeira pra mim lá, meu querido. Ouçam meu chamado. Onda. A base inimiga azul só pode ser alcançada pelo ar. Compre um zeppelin no laboratório Goblin e transporte suas tropas terrestres até locais mais altos. Meu filho, se eu quiser ir pra base azul, eu te falo. Tem que me ensinar a ir pra lá. Tudo certo. Tenha fé. Caramba, todos os centauros do mundo aqui. É a chucha. Os espíritos estão aqui. Não, não, meu Tauri, não! Ouçam meu chamado! Pode matar o resto, mas não mata o Tauri. Mas que é isso aqui, meu? Mas o que é isso aqui que está aparecendo no meu computador? Eu não acredito nisso. Gratuitaço, cara. Os caras gratuitaço. Tô atacando o Centauro de boa aqui, velho. Caraca, mano. Sacanagem, hein? Eu vou te contar. Sim, chefe guerreiro. Não pode mais atacar os carinha de boa. Eu não consegui construir nem o bestiário, né? Tava sem madeira. Precisa de algo? Posso fazer isso. É pra já. Precisamos de mais lenha. Os espíritos gratuitaço, estão indo. Mano. Os caras vêm me atacar, velho. Desnecessário por completo. Nossa, olha lá, olha lá. Tanto ódio no coração, mano. Pesquisa concluída. Vou deixar meu Taurin aí, velho.
Ainda vem atrapalhar minha construção, é foda, né? Agora vamos. Ainda não tô com o negócio mais porque eu tô mandando na fortaleza. Trabalho feito. Onde tu quer que eu vá? Onde tu quer que eu vá? Vamos logo com isso. Cadê os grifos? Os caras tão metendo uns grifos do nada aqui, mano. Pela honra. Assim, estão atacando os trolls. Eu acho que vou me meter e atacar junto. Trabalho feito. Nada a ver, né? É no martelo da perdição. Loknarash. Can. Bacana, apareceu aqui. Can, de nada. Acho que é uma referência a Star Trek. Ele ninguém fala Can, né? Mas devia estar mais extensa se fosse isso. Pela eu honra. Acho. Trabalho feito. Agora levar essa bagaça aqui. E aí estaremos prontos para caçar arpia depois que a gente curar nossas unidades. Warhammer tem mais de 10 campanhas no canal do Zang. Sim, exatamente. E vai ter muito mais ainda. Não cobri acho que nem metade dos senhores disponíveis para jogar. Warhammer é o que começou este canal e é o que vai levar ele pra frente. Ou não, né? Uma hora vai acabar, mas aí a gente vê depois. Civilization 6 é melhor que XCOM. Infelizmente o indivíduo às vezes é louco das drogas. Tu tá me ameaçando? Pesquisa concluída. Vemos aí a efetividade Goblin em desmatar uma floresta inteira. Pegando pouca coisa. Tá curada, tá curada. É, agora é só curar a galerinha aqui. Vem cá, Tauren. Trabalho feito. Vamos logo top com isso. Tudo certo. Agora vamos atrás da arpia. Pegar aqui a rede. Pra gente dar aquela descansada, pesquisa né? Pesquisa concluída. Com a nossa rede. Nós falta o Tauren aqui se curar e tá tudo certo. Já vamos ter sede de sangue já já aí, né? Uma coisa que eu preciso fazer agora também é aqui o Totem Tauren pra pegar o pulverizar. Trabalho. Que é extremamente bom pra usar. Pegar mais uns dois xamãs, só pra garantir, porque tem muita unidade aqui. Eu sou o chefe. Vamos lá. Pesquisa concluída. Agora temos sedição. Pesquisa concluída. Sim. Sim, nem lançou Warhammer 3 ainda, realmente. Ondapo. Sim. Bom, mas eu fiquei mal feliz. Hoje eu li o patch inteiro quando eu tava indo pro serviço lá da... O patch que tá vindo agora aí, né? Os espíritos pô, eu fico impressionado com como é que a Creative Assembly... Ela pode lançar o jogo sim cagado, mas ela continua atualizando o jogo, tá ligado? Tenha fé, jovem. Então tipo, eles falam assim, ó, eu sei que tem esse bug aqui, mas a gente vai arrumar, fica tranquilo. Então tipo, os caras tá comprometido com o jogo. Isso eu considero pra caramba numa empresa, velho. Pesquisa concluída. Trabalho feito! Trabalho pela honra! Baixei The Witch e resolvi jogar Marcha da Morte. O grifo já foi foda e tô pegando umas cartas de Gwent. Boa noite a todos. Isso aí. Primeira vez que for jogar, tem que jogar Gwent, velho. Sim. É coisa opcional. Ainda mais se você estiver gravando, galera. Pela honra! Rápido, meus guerreiros! As mantícoras precisam ser libertadas. Tome isso, Rainha Arpia. Você não está preparada. Ai, meu Deus, caiu o ali. Os espíritos estão. Nossa cidade está sendo. Olha lá, olha lá. Olha lá quem tomou. Quer outra? Quer outra? Tempestade. Tá libertada. Pronto. Agora essas feras orgulhosas vão nos ajudar a alcançar o pico.
Estamos sendo atacados. Com isso. Agora eu posso recrutar Wyverns? Ah, molecote! Agora sim! Eu sou o chefe de reis. Tem inimigos acima, os espíritos estão inquietos. Ondabu. Zeg, mas me responde um negócio. Eu pego os contratos no painel, mas eles não aparecem. Por quê? Nem todos os papéis que você pegar no painel são contratos. Tenha isso em mente. Muitas coisas que você vai pegar lá não é contrato, é só um aviso, uma mensagem, uma carta. Então não se preocupe. Você vai pegar muitos contratos ainda. Pesquisa concluída. Com um prazer. Lokhega Nogu. Sim, chefe. Vou parar de pegar os Zeppelins ali agora, né? Na verdade. Precisa de algo? Sim, eu preciso que vocês construam pilares energéticos. Trabalho. Eu vou recrutar os bichos voadores aí. Vamos logo com isso. Sim. Os contratos normalmente são aqueles papéis que são mais longos no quadro de avisos. Tem tipo os que é um tamanho de uma cartinha normal em retângulo e o contrato ele é mais pesquisa um retângulo concluída. Na vertical. Construa mais tocas. Sim, agora eu tenho lanças envenenadas. Todo mundo curado, todo mundo feliz. Vamos lá pegar as Zeppelins. E atacar os nossos consagrados amigos humanos. Trabalho feito! Trabalho feito! Jobs done! Pois não! Tu tá me ameaçando? Um Zeppelin eu já tenho. É, o fantasma do poço é um dos meus contratos que você pega. Vamos logo com isso. E eu recomendo que você faça todas as sidequests. Todas. Eu rio da cara! Eu sou o chefe! Olha lá os caras, mano, na maldade aqui, velho, de novo. Oriente. Os velhos ossos. Sim, chefe guerreiro. Sim, vamos agora para cima de nossos inimigos ali. Trabalho feito. Chegaremos com tudo em cima desses grifos. Cai dentro, cuzão. Agora desembarcou. Vai. Vem cá. Chegamos, caralho. Terremoto, troll. Não consigo. Terremoto de Pegasus. E não é esse nome. Toma aí, destruiu tudo. Agora. Ih, acabou a madeira aqui. Estamos sendo atacados! A madeira acabou, amiguinhos. Precisamos de mais um. Vamos logo com isso. Que isso, carne? Tá maluco? O carne é foda, ele aguenta. Os espíritos estão indo. Tem modo de pegas, mano. Basta falar. Infelizmente eu só sou julgado nesse canal, não posso nem me divertir. Estamos sendo atacados! Uma tempestade. Tempestade de Fênix! Execução de Pegasus! Não era assim, Jocos? Vamos logo com isso. Pesquisa concluída! Estamos sendo atacados! Tenha fé! Destrua aquela bagaça de grifos ali! Eu sou o chefe! Relâmpago de Cisne! Eu lembro de todos os golpes, mano. Era foda.
Mata, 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 correntes do último dragão! Eu lembro, cara. Foda esses golpes, eu adorava esse desenho. Eu sou o chefe guerreiro. Precisa de alguma coisa? Vamos logo com isso. Ha! Como sim, que não vai subir ninguém aqui, velho? A gente subiu essa pronto merda. Para decolar, mestre. Jaina! Espere, chefe guerreiro. Essa é a jovem feiticeira de que Gromashi me falou. Parece que ela também busca o oráculo. Cuidado, jovem. Essa caverna é perfeita para uma emboscada. Não se preocupe, Kaerne. Foi criado pelos humanos. Conheço seus truques e estratagemas. Não deixarei de jeito algum que me impeçam de chegar ao oráculo. Tudu.